Paraguay, Costa Rica. Existe de perto de pare. Dois se verem cupi, chune ao cinto de a verde. E faz me pensar, porque vocês sabem, Jurassic Park, fim. Só hoje, você deveria sair em área ao cinto de a da cidade se ver empresa ou da só da internet é bem